Oi, tudo jóia? E aqui o controle Xbox Elite Series 2 Core. Controle que custa simplesmente um rim aqui no Brasil. Eu fui ver o preço aqui na Cabum e tá 2 mil reais. Que que é isso, cara? Que. Hã? Eu acho que tá errado esse preço aqui da Cabum, porque em outros lugares aqui tá um pouquinho mais barato. E no caso, essa versão que eu tenho aqui, ela vai ser a versão chamada de Core. Ou core, enfim. A diferença para a versão que não é core, que é essa daqui, que são um pouco mais caro, é que nessa versão ela não vai vir com os acessórios ali para você modificar o controle, como, como de pad, analógico, e as coisas aqui de, de trás. Mas fora isso, de resto, é basicamente o mesmo controle. E no caso, esse meu aqui eu comprei no Ali. Eu não fui taxado. Ainda bem, né? E o preço que saiu para mim foi em torno de uns 569. Eu peguei em promoção, usei alguns cupons e também tinha alguns créditos, créditos que eu tinha na minha conta do Ali. Ali, então acabou meio que saindo barato, né? Como eu comentei essa versão aqui, não vem com os acessórios, só que no caso eu também comprei os acessórios, só que não o oficial da Microsoft, peguei de datafrog, que é mais barato, né? Também no ali. Vou abrir aqui. Vem nesse estojinho. E foi uns 60 reais mais ou menos. Hum, e aqui tá. Os pedais. E aí eu vou poder meio que deixar o controle completo agora. Vou deixar aqui. estou bem feito até. Não é plástico não, parece que é de metal, sei lá Não sei como é que se compara com o da Microsoft Mas esse daqui parece que é bom E comparando com o da Microsoft Da direita, Data Frog Microsoft, que é o que veio com o controle aqui Rapaz, praticamente idêntico, viu? Não tô nem brincando é. Olha, se eu misturar os dois aqui, eu não vou saber dizer qual que é qual Sério mesmo, qualidade Muito próxima Que é isso E agora sim, eu tenho aqui meu controle completo, os pedais, também alguns outros acessórios. É um controle bem bonito, né? Essa versão core, eu acho que tem outras cores também. Acho que tem um que é todo vermelho, uma é toda azul. A cor que eu achei mais bonito assim, foi o branco. Eu acho que tem dá um contraste bem legal com a borrachinha preta aqui, né? Ficou bonito. Eu também peguei mais outro acessório aqui, que eu não sei se é original da Microsoft, mas eu acho que não deve ser. Eu não sei. Eu sei que eu. eu, eu eita! Comprei no Ali, tinha boas avaliações também. isso daqui é basicamente um adaptador para você poder usar o controle da, do Xbox no PC, sem fio. Olha aí como é que é o adaptador. E eu peguei nessa cor verde, que é igual a cor da parede daqui de casa. Esse aqui é o botão para parear. Aí no caso, eu vou poder usar agora o controle do Xbox no PC, sem precisar do fio. Bom, é, o encaixe é feito por algum tipo de magnetismo que tem aqui. E parece que só sai mesmo se eu fizer uma forcinha aqui para tirar. Eu não sei qual cruzinha que eu vou usar, mas esse estilo de cruzinha aqui, cruz dos pads, né? Eu não cheguei a testar ainda não. Ou será que eu já testei? Nossa, cara, minha memória tá ruim, mas eu, cara, eu acho que eu não testei não. Mas a princípio aqui, eu não sei qual que eu vou gostar mais não. Eu sei. Porque assim, o, o tradicional eu curto bastante, né? Mas eu vou dar uma chance para essa coisinha aqui. Ah, acabei misturando os dois aqui, ó. Cara, eu não sei qual que é. Qual. Mesmo peso, enfim, material também, mesma coisa. Já sobre os analógicos, vem várias variações que eu ainda vou testá-las. Essa aqui mais comprida, geralmente dá uma precisão um pouco mais precisa pra FPS. E as outras variações muda a borrachinha daqui da parte de cima. Sendo que essa aqui é a padrão e essa aqui são as variações. tem essa pecinha aqui também que ela vai servir para você fazer isso daqui ó você coloca e gira ali para configurar a rigidez do analógico deixar ele um pouco mais duro um pouco mais suave aí isso aqui pode ajudar talvez aí a ter uma precisão um pouco mais delicada ali mais ajustável interessante e as outras funções que tem além de poder ajustar aqui a rigidez do analógico bom tem você a função de você poder trocar os analógicos trocar o de pad e virar no controle terá os botões a mais e tem também esses outros dois botõezinhos aqui que servem para você configurar até onde vai o gatilho. Aí aqui ele para aqui, e aqui vai para ali, ó. Felizmente, essa versão aqui não tem pilhas. Ele vai ser a bateria, que terá uma autonomia de 40 horas. E vem também aqui um cabo bem comprido. Cada deve ter uns três métodos aqui, viu? E parece ser um cabo bem resistente também. Eu não sei se isso aqui é nylon, cara. Eu acho que é um nylon sim, mas é um nylon bem diferente mesmo desses cabos de nylon mais simples que eu já, que eu já vi pessoalmente. É diferente. Um detalhezinho aqui do logo da do Xbox. Qualidade muito boa para um cabo. Muito boa mesmo. E o que, que eu achei de simplesmente apertar os botões? Desse controle Elite Posso dizer que Tem uma qualidade muito boa Sensação taxa bem agradável Os botões de trás ficou bem encaixado Tá com um cliquezinho bom também Suavidade do gatilho Boa Dá pra notar que é muito bem feito Muito bem feito mesmo e nessa parte que tem uma textura. Além também daqui ser tudo emborrachado. Cara, eu tô com medo dessa, dessa parte emborrachada ficar meio nojenta aí com o tempo. Porque pode acumular muito, sei lá, sujeira mesmo aí com o tempo, suor, enfim. Tem que ter um cuidado bom aqui com essas partes emborrachadas. Mas o bom é que dá assim, né? Uma pegada mais firme no controle. E a suavidade do analógico eu deixei o mais suave possível com isso daqui. Mas você pode ajustar ali, como eu comentei. E, cara, muito bom. É um controle que tem um aspecto de algo mais premium em relação a um controle mais como esse, que é muito bom também. Mas existe aqui uma diferença enorme de preço, né? Esse daqui você encontra por 200, que é o 8 sem fio. Aqui, igual eu mostrei ali, é tá na casa dos mil reais. É, cara, eu não testei esse controle ainda, mas sei lá, velho. Não sei se vale muito a pena você investir tanto assim em um controle. É complicado. E o que, que eu noto de diferente de um controle de mil reais para um de duzentos? e pouco, o peso aqui é mais pesado. O acabamento dos os materiais desse daqui, ele tem um aspecto mais, como eu comentei, mais premium, você vê que é algo mais sofisticado. Apesar de que aqui também tá muito bom pelo preço, né, do 8bit, uma qualidade muito boa, mas de fato aqui, como eu comentei, é algo mais bem mais refinado assim. O 8 bitdo que é um contadorzinho que eu gosto bastante dele e é o que eu venho mais usando para jogar no PC, mas eu devo aposentá-lo agora porque eu vou provavelmente usar esse daqui para jogar no PC. Eu vou parear aqui agora no PC, só tem que ver como é que faz, né? E tomara que funcione. Eu vou usar um extensorzinho que eu tenho aqui da Glorious para poder assim usar o receptor próximo. Bom, acho que conectou. E pelo visto está funcionando sim. E fica conectado como se fosse igual no console. Não vai ser uma conexão via bluetooth. Eu imagino que é uma conexão bem similar ali como se fosse 2.4 GHz. Acabei de baixar o software. Podemos né, configurar até três perfis. E aí você pode selecionar basicamente remapear todos os botões do controle, configurar aqui a sensibilidade do analógico, o software um pouco mais complexo para configurar a sensibilidade dos gatilhos também, ó. Um pouquinho que eu vou apertando vai mais, conhecendo ali. E a intensidade da vibração também E no caso ele também tem uma vibração, né? Como eu falei, os gatilhos E a cor da luzinha do perfil e uma conclusão inicial do que, que eu achei desse controle. Eu tô apenas testando ele tem cerca de um dia. Eu fiz um unboxing ontem, joguei alguns jogos aqui, testei um pouco. E esse vídeo não é exatamente uma review. Meu intuito mais aqui era apenas fazer um unboxing e apenas mostrar o controle a vocês e comentar algumas coisas por cima. Mas olha, sinceramente, eu acho que por mil reais, aliás, é mais do que mil reais aqui no Brasil, né? Acaba sendo um valor extremamente salgado. E ao meu ver, particularmente, eu acho que é um investimento que eu não faria. E se eu tivesse pagado esse preço, eu acho que eu. Teria sim, me arrependido, tá? Tudo bem, né? Que o controle passa de um aspecto de um produto de altíssima qualidade e ele faz isso muito bem, né? É um produto assim, bem refinado mesmo. Mas, cara, mil reais é, é muito complicado esse valor. Ainda mais você pensa em pegar esse controle apenas para jogar jogos modo campanha, que é o meu caso. Eu acho que para quem for jogar jogo FPS, como o um COD, vai ter sim um proveito muito melhor, pois lá você vai poder desfrutar melhor, né, das características desse controle, pois lá você pode configurar para você fazer um drop shot mais Fácil, dentre outras coisas. É, mas continuando aqui, o que eu posso dizer do que, que eu percebi usando desde ontem é um controle que respondeu extremamente bem na conexão sem fio. Com o adaptador que eu comprei, não notei delay nenhum. A sensibilidade do analógico é bem precisa. Eu deixei a configuração ali da rigidez ainda mais suave. Eu acho que ficou bem confortável para mim. A tatilidade dos botões, também, né, dos outros botões entregaram tatilidade. Que eu não tenho nada a reclamar. Eu espero que esses botões, né, ainda mais no controle desse nível, dure por um bom tempo aí, entregando essa tatilidade agradável por muito tempo. A pegada é bem confortável, ela preenche bem a minha mão, né, e como eu falei, tem uma ergonomia que me agrada bastante. É outra coisa. Coisa também que eu posso comentar é a vibração, eu curti também bastante, tanto dos gatilhos como a vibração que encosta ali no meio da mão. Eu acho que seria legal se a Microsoft fizesse uma vibração no estilo ali do, do controle do PS5, pois no controle do PS5 um pouco mais imersível. E no mais, olha, eu acho que sim, é o melhor controle que eu já testei até hoje, que do tudo que eu testei, né? Mas ele sai por um preço bem caro, né? E repetindo novamente, eu acho que por mil é muito caro. E se você for jogar só jogo modo campanha, cara, vai no controle da Microsoft normal. Ou outro do computador de custo-benefício, pois já tem uma qualidade muito boa e tem uma diferença enorme no preço e sai bem mais barato. Eu vou ficando por aqui e até o próximo. Falou!